Hoi! Ah, hoi! Hoi! Para o gado aqui e qual os bichos que tá mais fraco, deixando em casa. Tá aquela pra cá também. Oi! Ah, oi! Com certeza tá mamando aí essa galera. Dois tampões. Vai! Oi! Irô! Bebo! Vai! Vai, oi! Vai! Vai! Acho que é meio arriscado ter passado. Tá aí.